mostrar pra vocês como eu gravo um vídeo. Ó, aqui tá o meu celular pronto pra gravar. Pera aí. Vou botar aqui na câmera pra gravar, ó. Já botei o áudio que eu preciso. Vamos começar. Vou pôr meu celular. Claro, pra ficar me dançando. O vídeo aí que postei no canal. Deixa eu ajustar aqui a câmera pra cabeça. Pronto. Vamos de novo que eu parei pra ajeitar a câmera aqui. E gente, vocês gostaram da minha maquiagem? Vai aparecer no vídeo. Vamos lá. Mano, vou editar esse vídeo aí, gente. É bem estranho, né? É meio estranho. Porque, tipo, tá lá eu dançando. Aí, ai, caraca, quase que eu escorrego aqui agora. Aí chega uma pessoa assim, ó. Aí você tá assim. Pô, mano. Não dá! Foi isso, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Ai, minha maquiagem. Vai aparecer no próximo vídeo.